E aí galera, tudo jóia? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no blog do Ilhão, canal do YouTube. Hoje eu vou falar sobre uma série que está passando no Netflix que chama Ponto Cego. É uma série que envolve muito suspense, ação e conspiração, como qualquer outra série norte-americana. E essa série é a Jane, né, que é a protagonista da série, é encontrada sem memória dentro de uma mala num dos principais pontos turísticos de Nova York. E o corpo dela é cheio de tatuagens. E ela é encontrada pelo FBI, como eu falei, sem memória. E cada tatuagem no corpo dela é uma tragédia pré-anunciada que está prestes a acontecer. E a série é muito suspense do início ao fim. Eu gostei demais, estou acompanhando a terceira temporada dela. Aí, o corpo da Jane, vamos falar assim, é tudo crime que está prestes a acontecer. É uma série policial investigativa envolvente. Espero que vocês assistam e gostem da série. Se inscreva no canal, ative o sininho. Um abraço. E até o próximo vídeo. Valeu!